Mostra suas raízes. Eu gosto. Nada, não. Aventureiro. Isso, aventureiro. Peraí, deixa eu chamar aqui um pouquinho. Nossa, eles vão atropelar meu celular. Olá, galera! Olha que legal! Tá gravando? Tudo bem com vocês? Agora, meu Deus! Até que vamos falar? Gente, Estouramos na lenha, vamos lá. vai! Bora, galera! Acabamos de pegar a lenha ali, ó. Deixa Vamos lá, a gente tá aqui. Deixa guardado. É isso, é lenha, pô. Falei que o tio ia de achar um tronco, mas não joga tudo aqui. Aqui, não coloca no fogo ainda não. É. Ah, então pronto, vai ficar atrapalhando. Mas depois vai comer mais. Não, vai ser Vai fazer um tronquinho. Eu te chamo material agora. Não fala nada, eu... Apoio. Ah, uma presta. Aqui. Tá tentando muito, velho. Ah, só pede pro senhor, tá? Ah, pelo amor de Deus, caralho. Aqui, Pé, ó. É aqui, ó. Olha aqui. Olha, toma. Aí, ó. Bota aqui no Meu, Olha, esse aqui eu já pode só. pode pôr. já foi. Vai, Miguel. Vai. Vai demorar um pouquinho pra queimar, mas ele queima, tá? Pula até você chegar. Agora. Vai pegar também, Daí? Pega lá do celular da tia, se tiver. Pode vir. Pode vir. Pode vir aqui com a gente. Tira essa carta, não tira essa carta. Essa aqui, ó. Tá, fala. Olá, galera, tudo bem com vocês? Então, a gente tá comendo marshmallow, só que já acabou. Eu adoro isso. Fica à vontade.